Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Monster Expedition aqui no canal do Aka, mais completo ter vocês comigo. Galera, esse jogo aqui é um joguinho que eu recebi e é um jogo muito legal, vocês vão ver, tá? Vou deixar o link aqui na descrição pra quem se interessar pelo jogo. Basicamente é um puzzle game, galera, mas é um puzzle game extremamente relaxante, caramba, é muito legal. O que a galera tem feito com esse tipo de jogo agora, galera, tem me agradado demais, tá? Eu acho que os desenvolvedores desse tipo de jogos estão de parabéns, eles estão antenados mesmo no que as pessoas no geral estão buscando, galera. Então, sem mais delongas, vamos começar a jogatina. O jogo é extremamente simples, mas ao mesmo tempo te faz pensar bastante. Então vamos começar. Basicamente, eu sou um monstro viajando, né, dentro dos planetas e tudo mais. E eu cheguei aqui, o que seria o planeta Terra, tá, galera? Então nós vamos fazer uma expedição aqui. Então, o jogo ele consiste nisso. Tem árvores, eu tenho que derrubar, passar de uma ilha pra outra, coisas desse tipo, tá? Então, aqui já dá pra você ter uma ideia. Olha a música. Tá sério, galera. A música é muito gostosa. Meu Deus do céu. Aqui, deixa eu pensar. Pra cá. Se eu jogar ali, vai no chão. Se eu levantar... É, isso aqui tá errado. Deixa eu reiniciar aqui. Vem pra cá, perfeito. Agora deu. Empurro pra cá. E daí empurro pra cá que já habilita pra gente ir pra próxima ilha. Galera, sempre que aparecem algumas construções dessas, tem alguma coisa escrita aqui falando sobre os humanos, né? Os humanos preferiam museus internos e poderiam surpreender os monstros, já que evitamos acúmulo de poeira nas nossas exposições externas. Especialistas sugerem que o uso de espaços internos para guardar os objetos pode fazer parte do esforço da Inglaterra para esconder as coleções de propriedades roubadas de outras facções. Muito bom, enfim. É muito legal, os caras foram muito criativos para bolar esse joguinho aqui, galera, de verdade. Vamos subir aqui, perfeito. Já dá pra ir pra próxima ilha. Essa aqui também não é tão simples, mas dá pra gente fazer. Vou ter que empurrar mais uma vez. E aqui eu volto ela. E daí eu faço assim, porque senão a gente não entra aqui. Aqui é só empurrar pra cá. Let's go, baby. Essa aqui eu posso empurrar pra cá e pra cá. Daí tá tranquilo, a gente passa pra essa ilha. Aqui eu vou fazer assim, vou subir nela, vou vir pra cá, chutar ela pra cá e subir ela pra cá, perfeito. Let's go, baby. Aqui... Aqui na verdade é pra baixo. Não é pra baixo não, se eu chutar ela aqui, ó, já era. Então como que vai ser essa aqui, hein? Pra cima? Pra cima? Pra cima não. Oh, caramba, dá pra parar. Pra cá, e daí eu chuto pra cima, isso não vai funcionar. Ah, tá, entendi. Vou chutar pra cá, daí eu levanto ela. Daí eu... O quê? Tombo ela de volta? Não vai adiantar. Subir... Ah, daí eu subo ela, daí eu chuto ela pra cá que ela vai parar ali. Perfeito. Tinha um tronquinho ali que eu não estava levando em consideração. Vamos ver o que tem aqui. Placa de fila. Os humanos da Terra, da Inglaterra, adoravam fazer fila. Ninguém sabe ao certo motivo, mas especialistas monstros especulam que aos longos períodos que eles passavam em ambientes externos fez com que os humanos desenvolvessem um grande interesse testemunhar o clima. Yeah. Vamos passar pra cá, poderia ir no outro lugar. E aqui eu já habilitei um negócio, galera, que é tipo um teleporte, tá vendo? Se eu tivesse outros teleportes no mapa, eu conseguiria teleportar pro mesmo ponto. Então, vamos continuar. Aqui que eu quero passar a primeira, essa primeira parte de ilhas aqui pra vocês, tá? Vocês vão ver que o jogo começa a ficar cada vez mais interessante. Aqui eu posso ir tanto pra cima quanto pra baixo. Vamos pra cima, né? Não, eu vou pra baixo. Vou pra baixo. Pra baixo, iris. Tu. Aqui... Deixa eu ver. Aqui tá complexo, né? Aqui tá complexo. Porque em teoria eu tenho que vir pra cá. Só que vir pra ali não é tão simples. Eu vou precisar de duas árvores lá. Ok, vamos pra cá primeiro. Chuto você pra cima. Daí levanto você. Pronto, tem uma árvore lá. Você vem aqui pra cá. Eu dou a volta aqui, ó. Chuto pra baixo. Levanto. É isso mesmo. Ok, e agora eu consigo passar pra cá. Aqui... Pra cá...
Aqui também vou precisar de duas árvores. Pra cá. Acho que eu não consigo chutar quando tem duas assim, né? Não consigo sim, beleza. Chutei, tranquilo. Aqui, ops. Obviamente eu consegui fazer o único jeito errado que dava, eu consegui fazer. Essa aqui tá fácil também, só pra cá, pra cá. Não é. não é, definitivamente não é. Pra cá. Pra cá, levanto ela. Deito ela aqui, desço ela, desço essa. Não adiantou nada, porque elas estão do lado contrário, então não forma nada. Oh crap. Como é que é essa, galera? Vamos lá. Então, já que não é assim, então vou ser pra cá. Pra cá não adianta, porque... É, pra... Oh, caramba. Dá pra parar, Waka? Também definitivamente não é pra cá, é pra cá mesmo. Beleza. Aí aqui eu consigo chutar ela de cá. Até aqui tá ok. Aí aqui eu consigo levantar ela. Perfeito. E aqui... Consigo deitar ela aqui. Ok, já entendi. Aí aqui eu faço assim. Aqui eu faço assim. E aqui eu faço assim. Perfeito. Agora formou a pontezinha. Haha, galera. Sou craque nesse jogo, tá doido? Pra cá. E aqui, o que, que nós vamos fazer? Onde tem que ser? Tem que ser lá em cima? Essa passagem? Não dá pra ser lá em cima. Acho que eu consigo chutar ali. E você chuta aqui, chuto pra lá. Daí tem uma passagem pra cá, perfeito. E aqui, vou chutar aqui. Consigo chutar pra cima. Levanto. Ué! Ah! Ele me ensinou a empurrar o troncozinho. Beleza, beleza, beleza. O jogo é muito relaxante, galera. É muito legal esse jogo. Sério. Eu não olhei quanto que tá no Steam. Mas dependendo do preço, vale a pena. Aquele joguinho relaxante, passar o tempo, pensar um pouquinho nos puzzles. É da hora. Eu gostei demais, eu comecei a testar o jogo, testei por uns 30 minutos. Vem pra cá, perfeito. Tá, já entendi. Você vem pra cá. Você vem pra cá. E aqui nós vamos colocar elas juntos aqui pra gente conseguir empurrar pra baixo, certo? Yeah, baby. Muito bom, galera, muito bom. Aqui tem uma pegadinha, né? Porque se eu não... Na verdade... Se eu não consigo chutar pra lado nenhum, peraí. Tem uma pegadinha, mas não é tão... Ah, tá, entendi. Pra cá, levanto. Pra cá. Eu derrubo pra cá, perfeito. Pra cima, derrubo aqui. E aqui eu empurro. Yeah, baby. Chegamos nas outras ilhas. Aqui eu poderia descer ou ir pra frente. Vamos pra cá. Eu tenho que ir ali pra baixo, né? Tá, essa aqui não é tão difícil, é só fazer assim. Pronto. E daí eu empurro, perfeito. Aqui, galera. Empurro aqui. Chuto. Não, porque eu não passo pra lá. Tá. Porque a árvore, ela tá na vertical ali, eu preciso dela na horizontal. Esse é o grande problema. Então vamos empurrar. Eu tô fazendo a mesma coisa de novo. Mandei bem agora. Tá, como que eu vou fazer isso, galera? Porque eu não vejo outro jeito. A não ser empurrar ela pra cá. Se eu empurrar ela ali, não vai adiantar. Ah, beleza. Ok, já deu. Já tinha dado, galera. Então agora eu tenho isso aqui, ó. E eu poderia, por exemplo, voltar pra cá, né? Caso eu quisesse explorar as outras ilhas, galera. O segredo desse jogo aqui é a exploração de ilhas. Quebra isso aqui, vamos pra debaixo. Aqui eu acho que eu não consigo passar, né? Não é à toa que isso aqui tá desse lado, certo? Ou se eu derrubar pra lá, não adianta nada. Cara, se eu derrubar pra cá, tipo, não faço nada. Não faz diferença nenhuma. What? What the fuck? Vai pra cima. Chuto pra cá. Empurro uma. E aí? What the fuck?
Galera, essa aqui eu vou ter que pensar um pouquinho, um segundo. Tá, galera, acho que achei o jeito, tá? Basicamente aqui eu estava empurrando, pensando nela do lado errado. Isso aqui tem que ser de cá, dá um empurro aqui pra cima, empurro pra esse lado aqui, ó. E aqui eu desço ela, perfeito. E aqui vai ser alguma coisa parecida, empurro pra cá, subo ela de cá e daí eu consigo empurrar aqui, ó. Yeah, baby. Quase que eu não vi isso, de verdade. Cheguei no limite aqui. Trocadores esquecidos, esse montante de dinheiro foi escavado nas das quinas e frestas dos assentos de um cinema quando ele foi reformado em 2042. O valor total das moedas da época era o suficiente para comprar duas entradas para um filme alternativo de pipoca pequena. Ok, então isso aqui é o limite. Provavelmente consigo empurrar para baixo. Yeah. Vamos ver para onde isso aqui vai levar pra gente, galera. Vamos explorar. O segredo desse jogo é a exploração, é muito legal. Ok, cheguei numa ilhazinha nova, que tem uma árvore maior, né? Uau! Vou ver se eu consigo... O que é isso aqui? Cafeteria? Café é bom, hein? Peguei um cafezinho ali e tal. É, tá. Essas árvores simplesmente são maiores, né? Por exemplo, eu poderia... Mais aqui pra cá. Não sei exatamente o que isso aqui faria. Realmente não faria nada ali. Corre pra cá. Chuta. E daí vira. Ah, não consigo subir nela. Não consigo subir, olha só. Tá, entendi. Então, na verdade, você é o seguinte. Você tá cá. Ops, não. Pra cá. Pra cá. Deu, subo aqui. Não adiantou, né? Sei lá. Não sei o que faz com aquilo ali, não. Canetinha, caneta, sanguessuga. Tá, aqui... Eu já errei, porque eu acho que ela é pra cá. Perfeito. Deu, subo ela aqui. Deu, empurro de cá. Isso aqui deu um espaço certinho. Perfeito. Essa aqui é tricky. Tá, eu acho que é de cá. Subo. Não, deu errado. Então ela é de cá. Já ela também. Caramba. Pra cá. Empurro. Empurro ela um pouquinho. Beleza, é isso mesmo. Daí eu chuto pra cá. Daí eu consigo empurrar ela pra lá e passar. Perfeito. Diferente não teria saído. Essa aqui também é tricky. Acho que essa aqui eu tenho que empurrar pra cá. Tá pra lá. Oh, crap, não. Com certeza não. Talvez assim. Com certeza não também. Isso aqui tem que pensar pra onde eu quero ir, né? Pra de cima ou pra da esquerda aqui? Se for pra esquerda, eu tenho que ter ela posicionada assim. É só empurrar aqui. Perfeito. Legal. E agora... Não vai funcionar. Eu empurrei do mesmo jeito de novo, porque eu sou uma ameba. Que se eu empurrar ela vai embora. Caramba, e agora? E agora? Tá, eu acho que eu já sei. Não. Pra cá. Pra cá. Impulso. Ah, eu não levanto ela. Pensei que eu ia levantar ela aqui. Até aqui e pra cá e perfeito. Consegui passar ela aqui. Eu pensei que eu ia conseguir levantar ela, galera, mas ok. A gente já sabe que não levanta. Isso é pra cá. Empurra. Pra cá. Pra cá. Mais um. Perfeito. E agora empurra. Legal. Oh, crap. Não é assim, não. Pera, what? Então como que eu vou passar pra cá? Como que eu vou... What?
Aqui eu não vou conseguir. What? Tá, acho que já sei. Pra cá. Pra cá. Um, dois. E aqui eu empurro. Beleza, daí eu passo aqui. Caramba! Trick essa. Empurra aí, um pro outro lado. Isso aqui eu vou ter que usar essa madeira aqui em cima, né? Não, não quero isso. Você pra cá. Isso aqui não tem como derrubar ela da maneira que eu preciso. Que eu preciso derrubar ela ali, só que ali tem uma coisa. Porque se eu empurrar pra cá, eu consigo passar daqui pra cá. Empurrei. Acho que não era bem isso que eu queria. Mas tudo bem. O outro lado ali eu não consigo passar, estou ok. Não, desculpa. Se eu empurrar pra cá, eu consigo passar pro outro lado, estou ok. Isso aqui eu acho que não é o movimento que eu estou esperando. Acho que eu já sei. Eu tenho que construir uma jangada aqui, talvez. Talvez, né? Yep, eu empurro. Yeah, baby. Vamos pra outra ilha. Let's go, let's go, let's go. Tá achando que o Aka é o explorador de monstros. Yeah. Cheguei num lugar aqui que tem uma pilha de livro, vamos ler. Livros não lidos. Para o alívio coletivo dos humanos, foi realizada uma anistia literária dos livros impostos às pessoas que queriam ser leitoras, mas não faziam as pazes com o fato de simplesmente não serem, em meados de 2025. O movimento liberou aproximadamente 9,38 km² de área de mesas de cabeceira. É isso. Ah, muito bom. Vamos pra cá. E aqui eu subo. Vamos navegar com a nossa jangadinha aqui, né, galera? Galera, o jogo é muito legal pra quem gosta de puzzle game. Eu realmente recomendo, tá? Estou me divertindo infinito aqui. Que é isso aqui? Repositório de roupa suja. Esse repositório de roupa suja, especialmente ornamentado, tem uma quantidade surpreendente de peças móveis. Uma ou duas vezes por ano, um humano retirava as roupas sujas de cima do dispositivo e sentava nele para pedalar furiosamente. Presume-se que era assim que a reserva de energia do repositório era ativada para que mais roupas sujas pudessem voltar a aparecer. Detalhe que é uma bicicleta ali, né? Muito bom. Isso aqui é pra baixo, né? Aparentemente. Essa eu acho que é aqui. E... aqui. Ops, não era isso que eu queria. Eu queria fazer isso. Tá bom, tweak. Acho que também não era isso que eu queria. E fora que tem uma arvorezinha de cá, né? Eu passar pro outro lado. Vem pra cá. Pra lá. Tu. Aqui eu não consigo subir, né? Isso aqui já era. É, com certeza já era. Ok. Não sei se é ali exatamente. Consigo passar pra cá, mas daí eu já não faço mais nada com essa. Com essa árvore depois que eu passar pra cá. Tem isso. Inclusive eu não empurro essa aqui mais. Tô preso. Ok. Deixa eu resolver essa aqui. Ok, galera, consegui resolver essa. Não era trivial também. Basicamente assim, derrubar essa aqui. Vem pra cá. Levanta aqui uma vez. Aquela uma vez ali era bem tricky. Derruba isso aqui. Sobe ela. Empurra pra cá. Daí nós temos esse espaço pra essa ilha da esquerda aqui. Não era tão simples, eu falei. aqui deixa eu pensar. Eu posso simplesmente passar pra essa ilha aqui de baixo. Certo? Bom, não é tão simples assim. Se eu derrubar isso aqui já era. Tipo, isso aqui não vai ser usado pra... Ops, não. Não vai ser usado pra mais nada. Então não faz diferença eu empurrar pra cá. Se eu empurrar pra cá, eu não consigo fazer muita coisa. E se eu subir isso aqui também não faz nada. Então eu preciso dessa árvore aqui, provavelmente. Se eu chutar você pra cá, pra cá e pra cá, aqui você fica presa. Tu. Eu tenho que descer, né?
Tenho que descer. Deixa eu pensar aqui, galera. Um segundo. Ok, galera. Essa aqui também era... galera, tá pegando pesado. Olha só. Derrubo aqui. Levanto pra cá. Subo aqui. Desço ela um pouquinho. Daí eu venho aqui. Derrubo essa. Escoro com essa aqui. E daí eu consigo passar pra essa ilha. Bem complicado. Confesso que era. Essa era extremamente complicada. E aqui eu peguei o outro post, né? O outro lugar. Vamos viajar. É isso aí. Aliás, deixa eu mostrar no mapa aqui pra vocês. Assim que eu conseguir clicar. Ok. Agora foi. Então tem esse ponto aqui e esse ponto aqui. Já liberamos 4 pontos de transporte dentro dos mapas aqui, galera. Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Realmente espero que vocês tenham gostado, vocês tenham se interessado pelo jogo. Se vocês gostaram, deixa aquele like. Deixa aí nos comentários pedindo por mais episódios, caso vocês queiram. Se quiserem compartilhar as suas experiências com esse jogo aqui lá no Discord, o link tá na descrição, tudo bem? Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.